melhorando cada vez mais. A gente já passa melhor tempo aí. Celso, e aí, tá me ouvindo bem aí, Celso? Fala assim, tô! Aê, Celso, ó, largada aqui, ó. Eu peguei esse carro para que você que tá aí do outro lado possa conhecer um pouquinho mais das emoções que são de acelerar aqui no Megaspace. Estamos liberando mais um carro que tá vindo para aquecimento. Existe uma categoria aqui que é a categoria DS. Você pode entrar nela com seu Uno 1000. É, com seu carro 1.3, 1.5, 1.6. São tempos pré-estabelecidos. 13, 15 e 17. Virou 13.001.002, você já tá ganhando na sua categoria. Então não adianta você ter um carro muito rápido. É o carro que você usa aí para poder fazer a compra. Esse momento é o momento que o pessoal vem para cá, que vem para acelerar, que vem para queimar adrenalina, que vem para curtir a emoção de perto. Aqui, ó, já tem mais um carro alinhado pelo grid de largada. O difícil é enxergar o piloto lá dentro. Só tem que baixar o vidro aqui. Qual o seu nome? Carlos. Hã? Carlos. Carlos.
E aí, é um motorzinho que é 1.8, 2000? 1.8 original, tudo originalzinho, só a cabeçota trabalhada. Ah, só o cabeçote? Só o cabeçote. Sem comando bravo? Não, tem um comandão também. Ah, tá. O famoso motor original. Cabeçote preparado, comando bravo, carburação, tudo. Vamos lá. Pedal largada, vamos. Aí está. E aí, sai um carro lá e já vem outro carro alinhando aqui, que é o Rubens Vargas, está aqui, ó. O Rubens está aqui pronto para acelerar. Rubens, vou falar um pouquinho desse carro aqui. É um motor AP? É um motor AP turbo. E anda com quanta pressão? Ah, acho que tá com 1,2 kg, eu acho. Vira quanto dessa pista? 7,0 aqui, ó. É rápido, hein, amigo? É rápido. Vamos lá, tá aí Rubens Vargas. Olha só, Celso. O que se usa na parte de trás ali é pra evitar que a gaiola jogue muito pra trás. Você tá vendo essa armação aqui, essa aí que o Celso tá mostrando pra você. Ele tá usando pneu de nylon, pneu de competição, né? Que adere muito mais pra que o carro consiga arrancar melhor. E ele vai, olha só, Celso, que legal. Ele vai com um carro que não é da categoria dele. E pode acontecer isso, você acelerar com um carro que não é da sua categoria. Atenção, Celso, vamos para a largada. Vamos lá. Todinho na direita, Rubens Vargas na esquerda. Foi-se embora, gaiola. Ó! Oh! Isso é para buscar tempo, hein, amigo? É para buscar o melhor tempo de hoje aqui do Mega Space. Já já a gente volta batendo papo com os nossos clientes do Mega Space.